Olha aí, fiel torcedor do Corinthians, a primeira escalação do técnico Mano Menezes junto com seu auxiliar Sidney Lobo para comandar o Corinthians. Olha quem o Mano e o auxiliar dele escalaram para o jogo contra o São Paulo às 6:30 da noite na casa do adversário, fiel torcedor. Dá uma olhadinha na escalação. Cássio no gol, Bruno Mendes na lateral direita, Gil e Caetano na zaga do Corinthians. Na lateral esquerda, Matheus Bidu. No meio-campo do Corinthians, novidade, há bastante tempo não era titular, Cantillo e Maicon. Um pouco à frente temos Juliano e no ataque do Corinthians, Gustavo Silva, Mosquito, Romero e Felipe Augusto. Essa escalação oficial do Mano Menezes junto com o auxiliar Sidney Lobo, que comandará o time à beira do campo. E aí, fiel torcedor, o que, que você achou dessa escalação do Corinthians hoje? Romero e Cantillo titulares, comenta aqui embaixo, tamo junto, vai Corinthians! Ser corintiano é bom, Betão? Demais.